Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Eu me afastei, não te procurei quando eu mais precisava. Talvez muita gente que está rezando com a gente aqui estava afastado de Jesus. Quantas pessoas aqui estão rezando conosco pela primeira vez? Eu digo para você, seja muito bem-vindo. E você está aqui porque você estava com saudade de Jesus. Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Eu me afastei e não te procurei quando eu mais precisava. Mas eu voltei, pois eu sei que aqui é o meu lugar. Mas eu voltei, pois eu sei que sem ti não posso ficar. Recebe a minha adoração, recebe o meu coração. É o meu sagrado, mais valioso que eu posso te dar. Vai erguendo teus braços para Jesus e fala: eu voltei para ti, Jesus. Eu voltei para ti, Jesus. E alguém pode estar dizendo: mas eu nunca me afastei, Frei. Ah, mas a gente pode se aproximar mais. Eu, Frei Gilson, eu posso me aproximar mais de Deus. É por isso que eu estou aqui. A gente não pode achar que a gente já alcançou a santidade, minha gente. A gente não pode achar que a gente já está perfeito, não. Por que nós estamos aqui? Porque nós queremos mais, nós queremos estar mais perto de Deus. Nós ainda estamos longe, nós ainda podemos estar mais perto. Todos nós temos que entender uma coisa: somos pecadores. E eu sempre gosto de dizer, nós não estamos aqui porque nós somos os melhores. Você que está acordando na madrugada, você não é melhor do que aquele que não está acordando dentro da sua casa. Você está acordando na madrugada porque você é pecador e você precisa dessa oração. Eu sou o que mais preciso estar aqui. E eu não estou aqui porque eu sou melhor do que ninguém. Coloque isso no seu coração. Estar acordando de madrugada não nos faz melhor do que ninguém. Pelo contrário, se estamos aqui, é porque somos aqueles que mais precisam de Deus. Canta com teu coração, vai. Estava com saudade. Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Eu me afastei, não te procurei quando eu mais precisava. Estava com saudades de ti. Estava com saudades de ti. Quantas vezes a gente se afastou? Eu me afastei, não te procurei
quando eu mais precisava. Mas ergue teus braços da tua casa, mas diga: mas eu voltei, mas eu voltei, pois eu sei, e aqui é o meu lugar. Mas eu voltei, mas eu voltei, pois eu sei que sem ti não posso ficar. Recebe, recebe, Deus, recebe a minha adoração. Recebe o meu coração. É o meu sagrado, mais valioso, eu posso te dar. Para terminar, recebe a minha adoração, recebe a minha adoração, recebe o meu coração. É o meu sagrado, mais valioso, que eu posso te dar.